O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate. Hola, buenos Hola. Días. We are currently in rehearsal and we're working on what song, guys? Fiesta. The secret's out. We're working on a song called Fiesta. We're so ready. Oh, okay. Larinas. I think this is chicken. Hola! As you already know, we are flying to Madrid today, so we're gonna go get ready and pack. Okay. Excuse me? Wait, what? Alright, Sabina. Alright, any pose. Ready? 5, 6, 7, 8. Vai aprender vários tipos de dança aqui no topo do Pão de Açúcar. Tipo, passinho, samba, funk com bonde das maravilhas. Tô chocada. Vai ser incrível, tô ansiosa. Incrível! Incrível! Agora eu tô assistindo a Sabina comer. E foi tudo.